meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou fazer um vídeo que é pressionando slime. Pressionando slime. Gente, eu vou tirar ali porque caiu na mão da minha mãe, tá? Ó, pressionando slime. Minha slime, ela tá aqui, tá? E agora eu vou pegar esse daqui. Gente, tá sujo porque a minha prima fez isso, e essa raquete é minha, ela fez isso e não saiu. Mas só você fazer isso daqui que sai, tá? Que ela não fez. E eu não fiz. Aí eu falei assim, vou gravar um vídeo pra fazer, né? Com eles, pra ver se eu consigo ou não. Agora, vamos lá, né? Tô muito ansiosa. Ó o barulho. Agora eu pego aqui e faço assim. Em vez de eu soltar, eu já vou ir pra cá. E agora eu vou fazer o normal. Sim, tiro. E, gente, olha, eu consegui fazer porque eu vi a minha prima fazendo. Ó. Aí eu vou tirar tudo daqui. Vou tirar tudo daqui agora. Vou colocar essa slime pra cá. E, ó, você pega e faz isso daqui, ó. E vai tirando. Aí, como que na minha mesa gruda, é melhor. Mas, ó. Tá? Vai tirando. Mas eu não vou tirar, não. Vou tirar depois, quando... Depois só. Depois eu tiro o resto. Tá, então eu vou pegar meu slime aqui e vou fazer mais. Tá? Ó como que fica, cheio de bolha. Eu vou ligar aqui o flash. Tá, ó. Liguei o flash pra vocês verem melhor. Ó. Gente, não precisa slime tá grudenta, essas coisas. Eu só deixo meu slime grudenta que é mais melhor. Minha mãe também gosta bastante de slime. Mas quando eu faço slime, eu deixo um pouco grudenta, por causa que ela fica brincando às vezes, tá? Ó, aí é gostoso fazer isso daqui. Tá? Não precisa sua slime estiver grudenta pra você fazer isso. Ó. Tá? Gente, é muito legal fazer isso. Então faz isso na casa de vocês, tá? Ó. Faz isso na casa de vocês. Eu só vou fazer mais uma vez e pronto. Faz isso na casa de vocês que vocês vão gostar, tá? Ó, vou tirar daqui. Faz isso na casa de vocês que você vai gostar bastante. Só você pegar uma raquete sua, velha. Essa raquete eu tinha duas, que eu brincava quando era mais pequena. Aí, eu perguntei pra minha mãe onde ela tava. Ela não sabia, eu fui lá atrás da minha casa e peguei. Tá? Então, gente, foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa por eu ter tossido. Então foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Deixa seu like, se inscreve aqui embaixo. E um beijão.